Fala galera, hoje eu vim aqui para falar com vocês sobre um assunto que muitas pessoas me perguntam. Então eu decidi fazer um vídeo aqui sobre o assunto que já está aí na thumb do vídeo também, no título, que é: muita gente vem me perguntar, qual é melhor? Uma moto cinquentinha, umas 50 cilindradas, ou um patinete elétrico? Qual é melhor? Qual vale mais a pena? Tendo em vista que muitas vezes os patinetes que são mais intermediários para tops, pelo menos os disponíveis no Brasil, estão basicamente em um preço muito parecido com esse tipo de veículo também, que são as motos 50 cilindradas. Então nesse vídeo aqui eu vou falar sobre o que eu acho, qual é a minha opinião, e vocês podem discordar ou podem concordar, podem deixar aí nos comentários do vídeo o que vocês acham mais interessante sobre esse assunto. E se você está querendo comprar o seu primeiro patinete ou dar aquele upgrade no seu patinete antigo, recomendamos a loja do Gregório, pois além de grande variedade, eles têm um excelente preço e atendimento com uma entrega super rápida e eficiente. Os telefones deles estão aparecendo aqui na tela agora e na descrição desse vídeo. Não deixe de conferir. Galera, se a gente for comparar em valor, uma moto 50 cilindradas, a zero, uma moto zero 50 cilindradas, óbvio que, galera, que tudo que eu vou falar aqui varia muito conforme o modelo que você escolher. Existem vários modelos diferentes de motos 50 cilindradas, assim como de patinete também. Como as motos 50 cilindradas já estão há mais tempo no mercado, existem mais modelos de moto do que de patinete. Mas assim, se você for comparar em média, uma moto dessas 50 cilindradas zero, um modelo intermediário zero, você acha mais ou menos pelo preço de um patinete entre um S10 e um S11. Então aí surge uma dúvida muito grande nas pessoas. Por exemplo, eu preciso fazer X quilômetros até o meu trabalho. Qual você acha mais interessante, comprar uma moto 50 cilindradas ou comprar um patinete elétrico? Galera, é o seguinte, eu vou comparar a moto com o S10 e o S11, tá bom? Aí existem outros patinetes, mas eu vou comparar com esse, pois acredito que é mais equivalente. Primeiramente, galera, falando de velocidade, acredito que a moto 50 cilindradas, ela fica também, assim como no valor, ela também fica entre o S10 e o S11 na sua velocidade. O S10 atingindo aí próximo dos seus 40, 45 km, dependendo do peso da pessoa. E a moto 50 cilindradas, dependendo, obviamente, que eu já estou falando das motos e tudo mais, não estou falando de uma moto específica, estou falando do modelo 50 cilindradas, geralmente atinge um pouco mais do que isso, 60, 50 e pouco, então é um pouquinho mais. E por sua vez, o S11, pelos reviews que vejo de amigos e tudo mais, pois ainda não testei, ele atinge um pouquinho mais de 60 km por hora, dependendo também das condições e do peso da pessoa. Então a moto 50 cilindradas, ela fica também ali no meio. Agora de autonomia, galera, sim, dependendo muito, se você tiver uma distância muito grande que você vai andar, eu não te aconselho a comprar nenhum dos três, nem o S10, nem o S11, nem uma moto 50 cilindradas. Por quê? Porque, galera, se for muito grande, realmente o patinete elétrico não vai servir, porque além de, até tem uma autonomia legal, mas não é algo feito para longas distâncias. O patinete elétrico, ele muitas vezes é um veículo da última milha. É o veículo para você andar o último quilômetro. Então, eu não recomendo para pessoas que moram ou trabalham a, por exemplo, 20 quilômetros da casa, ou até 17, quase 20. Você vai ter que andar aí 40 quilômetros todo dia de patinete. Embora o S10 e o S11, dependendo do peso da pessoa, consigam fazer isso, não é algo interessante. Porque existem eventualidades, você tem que contar com elas, você tem que ter uma sobra. E além disso também, o próprio conforto, né, galera? Andar 20 km todo dia não é exatamente confortável. Nos primeiros dias vai ser legal e tudo mais, mas depois não vai ser confortável. Então, eu realmente não recomendo. E uma moto 50 cilindradas também não é interessante para isso. Aí, no caso, seria uma moto maior ou até um carro. Entende? Eu acredito que uma moto 50 cilindradas também não supriria legal isso. Mas em questão de conforto, a moto ganharia. Com certeza, mas mesmo assim, como a velocidade não é muito alta, não seria um trajeto legal de se fazer todo dia. Acredito que uma moto maior, de maior cilindrada, seria mais interessante do que todos os patinetes e também do que a moto 50 cilindradas. Questão de documentação, galera, isso pode variar muito de estado para estado e tudo mais, mas acredito que está muito parecido hoje em dia. Existem alguns lugares que pedem a carteira autorização de condução de ciclomotor, ACC,
É uma carteira para quem quer dirigir moto cinquentinha cilindradas. E eu acho que não são todos que pedem. Alguns pedem emplacamento, outros não pedem. Mas, assim, no geral, os patinetes ainda saem na frente por não ter regulamentação. Então, você não precisa de burocracia, você não precisa ter nenhuma carteira por enquanto. Você não precisa pagar IPVA, você não precisa emplacar, não pagar DPVAT, não paga nada. Então, realmente, os patinetes ainda saem superiores quando o quesito é regulamentação. Agora, se você quiser falar no quesito... Acredito que o quesito, né, que o patinete mais toma, sai atrás, né? Seria no quesito de carregar mais uma pessoa, que o patinete não foi feito para isso. Embora você consiga carregar em pequenas distâncias, não seja o certo, mas dá para fazer. Longas distâncias ou médias, assim, ou trajetos diários, o patinete não é para isso. Já a moto 50 cilindradas você consegue carregar mais uma pessoa. Então, galera, você tem que botar tudo isso na ponta do lápis e anotar para saber se vale a pena ou não você conseguir fazer esse veículo de transporte ser o mais adequado para você. Outra coisa também é a questão da portabilidade, galera. Se você quer um veículo para lazer também, além de transporte, acredito que a cinquentinha não vai te servir tanto. A moto 50 cilindradas não vai te servir tanto. Acredito que, nesse caso, o patinete seja mais interessante. Até pelo próprio estilo de pilotagem e tudo mais. E outra coisa também é a questão da portabilidade, galera. Que uma moto, basicamente, é zero portabilidade. Você não consegue carregá-la para lugar nenhum. Só se for andando, então, numa carretinha de moto... Você engata atrás do carro. Então, o patinete, dependendo do tamanho do seu carro, o S10 provavelmente vai caber na mala. O S11, aí você tem que ter um carro um pouco maior, mas também vai caber na mala. Então, realmente, o patinete, o que ele sai atrás no quesito carregar mais uma pessoa, ele sai na frente no quesito portabilidade. Então, galera, o vídeo, basicamente, acredito que os dados que eu tinha para passar são esses. Lembrando mais uma vez que eu não falei de um modelo específico de cinquentinha, pois existem dezenas ou centenas de modelos que são vendidos aqui no Brasil, mas aí realmente, no fim das contas, tudo, acredito que o mais que vai decidir mesmo a sua compra vai ser o gosto, se você gosta mais da cinquentinha ou você gosta mais de uma moto e quer ter o barulho da cinquentinha e quer passar a marcha ou quer carregar uma pessoa, ou se você é como outras pessoas, que no caso é o meu caso esse, eu não gosto de barulho de moto daquele jeito, eu adoro moto, galera, mas... Eu não gosto das motos com um cilindro só, ainda que seja com cilindrada maior, eu não gosto do som. Então, para mim, eu prefiro não ter som nenhum do que ter um som desse estilo de moto de um cilindro. Eu gosto de motos com 3 ou 4 cilindros, no mínimo. O som é bem mais agradável, mais bonito. Então, aí sim, eu faria essa questão do som. Mas aí, cada pessoa tem um jeito de pensar, um jeito que quiser. Ninguém manda no dinheiro de ninguém. Esse é apenas um fator que também você tem que pensar, que é o som. Que nem sempre a pessoa vai gostar do som ou não vai gostar. Você tem que saber o que você quer. Também, assim como o som, os outros quesitos, galera. Vocês precisam saber o que é mais importante para vocês. No patinete, que leva a melhor em portabilidade. E a moto, que leva a melhor, claramente, em carregar mais uma pessoa. No caso, o quesito capacidade de carga. Até mesmo mais uma pessoa, algumas cinquentinhas também tem baú. Então, até mesmo carregar carga mesmo, que precisa fazer alguma compra ou algo do tipo, a moto seria um pouco mais indicada. Então, aí vocês pesam e compram o que vocês acharem mais interessante. Galera, não existe nesse caso compra certa ou errada. Existe o que cada pessoa gosta mais e também as necessidades que serão atendidas por cada veículo. Então, realmente, não existe compra certa ou errada. Mais uma vez, acredito que não existe ganhador e perdedor, mas existem sim os fatores que vocês têm que pesar. Então, galera, o vídeo foi esse, já ficou um pouco longo. Espero que tenha conseguido passar a mensagem. Muita gente vem falando, esse patinete custa tanto, eu consigo comprar uma moto com esse valor. Então, esse vídeo também pode ser citado para essas pessoas que acreditam que a moto sempre é melhor, ou a moto sempre é pior, outras pessoas. Não, galera, depende muito do que você vai usar. Então, basicamente, acredito que muitas perguntas que me foram perguntadas aqui foram respondidas nesse vídeo. Um forte abraço a todos que assistiram até aqui e até a próxima.